Un flirt di Gollies. Di Gollies. Nada de respeito. Olha que o machado tá Goliath pior, Clash. tá meio fraquinho o machado, não tá muito bom. O machado tá fraquinho, na verdade. Capture the objectives. We're capturing C. Enemy taking Alpha. Enemy has A. Bravo. Upgrade process has begun. Preparing for the next stage. Bravo. Captured C. Losing C. Perdeu tudo, cara. Pega essa porra, segura essa porra. We're capturing Alpha. Losing Bravo. Thank you.
estamos quase. Machado de machado. Bravo. Eu que morri ali. Nice work. Well done. Ai, fechei. Isso aí, galerinha. Acabamos. Tá bom já por hoje.